procurando rachadores. Rachador? O que é? É um cara que vai... E faz assim? Olá pessoal, hoje eu vou fazer um vídeo diferente pra vocês, que é um vídeo do Fuscão. Quem não conhece, esse é o Fuscão, tem várias fotos, vários vídeos dele que eu fiz, dos Husky puxando e tudo mais. E quem gosta de Fusca, essa é a oportunidade de ter um Fuscão desse. Ele é 68, ele tá todo original, ó. Ele tem esse farol aqui que é original, ó, a marca Hella Arteb. E mais uma outra aqui, ó. Mostra que é original, né? E aí, que mais, ó? A porta dele, ó, parece uma geladeira fechando, ó. Você só encosta, ó. Tá vendo? Ele tá todo inteiro de lataria. Só que como eu não tenho dinheiro pra reformar, e eu vou precisar de dinheiro pra fazer algumas coisas aqui em casa, que eu preciso reformar algumas coisas aqui, então eu preciso vender ele. Ele tem um motor que vai precisar fazer. Deve ser original de quando saiu esse carro. Ele tem várias coisas que é original. Isso que é ótimo. Então quem é colecionador, quem gosta de Fusca, que a gente, todo mundo acho que já teve um Fusca, né? Ó, essas partes dele é tudo cromada, ó. Tudo aqui. Até aqui, ó. Só o vidro da frente aqui não é. Mas aí só falta o da frente, só. Ah, ele tem essas rodinhas. Por dentro também ele é todo original, ó. Tem esse volante, esse aro. O teto é original de fábrica, ó. Banco de couro. Ah, lá foi a Cookie que rasgou uma vez. E ó, ele tá todo bonitão. Mas é que precisa de grana pra deixar, né? Que na verdade eu sou muito chato com essas coisas de arrumar, né? Eu não gosto de fazer qualquer coisa. Então eu demorei tanto tempo porque eu gosto de fazer com cara bom. E aqui embaixo que vai ter que fazer, ó, é o chapéu de Napoleão que fala. Eu já até tenho o chapéu de Napoleão aí, vai ter que trocar essa parte aqui. Vai ter que arrumar o assoalho, até que tá bom, é só alguns buracos que tem, que dá pra tampar fácil. Essa aqui é a redinha que vai aqui. Olha, tá muito inteiro esse carro aqui. Ó, esse aqui eu ganhei do amigo meu. Esse aqui também eu ganhei de Natal. Ah, ele tá... Ó, e o motor também, qualquer hora que você liga, às vezes fica meses sem ligar, na hora ele pega, ó. Primeira. Ele tem isso aqui, o botãozinho de abrir, ó. Aqui, ó, é de apertar. Olha que legal. Você aperta e abre, ó. Muito legal isso, não é todos os Fusca que tem não. Aqui atrás também, ó. Deixa eu desligar. Aqui atrás, ó, você abre o vidro. Aí você trava ele pra ficar aberto, ó. Muito legal, dos dois lados tem isso, ó. É muito show ele. E eu preciso vender. Vou ter que vender o Fuscão. Então, quem tiver interesse, eu vou deixar aqui embaixo o meu número. Aí, quem tiver interesse em comprar, aí entra em contato comigo. E vai ter o Fuscão do Felipe Fragnoli. Então, é isso, pessoal. Mais informações, vocês perguntam lá no WhatsApp, no que vai estar aqui, lá no... É, só perguntar no WhatsApp. Pra mim, tudo que eu vou estar te explicando. Se quiser, eu mando fotos e detalhes do Fusca. Eu vou deixar também no vídeo várias fotos que eu fiz com ele. Ó, essa porta também, ó, você só encosta ela, ó. Vê, tá, ele tá muito alinhado. Aqui, essa porta, é só uma regulagem que tem que fazer aqui, ó. Porque ele tá esbarrando aqui. Fazer essa regulagem, ele já... Só levantar isso aqui, na verdade. E daí ela já fica bem melhorzinha. Mas já fecha perfeitamente. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem tiver interesse aí no Fuscão, quem quiser ter o Fuscão do Felipe Fragnoli, só entrar em contato comigo. Então, até o próximo vídeo, pessoal. E logo vai ter o vídeo dos 7 dias comigo, que vai ser com
um cachorro que vocês vão saber logo logo. Então é isso. Até o próximo vídeo, pessoal. E comprem aí o Fuscão que vocês vão gostar. Depois vocês reformem e mandam pra mim como é que ele ficou, que eu vou querer saber. Esse é o Fuscão, sem os faróis novos que eu comprei. Deixei uma lanterna ligada e ele pegou de primeira. Tem mais carro ligado.